Pet Lady No Ar, comportamento e bem-estar animal. Olá, Pet Lovers! Aqui é Carol Barros e você está ouvindo o Pet Lady No Ar, o podcast que entrou na sua casa e decidiu que iria ficar para sempre. Pessoal, o episódio de hoje é um Histórias do Meu Pet. E há quanto tempo que eu não fazia um programa assim, hein? Já há muito tempo. Bom, e pra voltar com esse quadro maravilhoso, eu conversei com o queridíssimo Gabriel Braga, que é o galã do RDM, o República do Medo. E ele veio aqui me contar sobre a Cleo, que é a gatinha que invadiu a casa e o coração dele. Não deixem de seguir o Braga, o RDM e de ouvir o podcast também. Os contatos estão aqui no post do episódio. Pet Lovers, antes da gente ir para a pauta principal, eu tenho dois recadinhos muito rápidos. O primeiro recado é a forma que você entra em contato comigo. Se você quiser me mandar alguma mensagem, um comentário, uma crítica, uma sugestão de tema, se quiser compartilhar a história do seu bichinho, você pode me mandar um e-mail, que é carolina@ThePetLady.com.br. Você também me encontra no Twitter e no Instagram como ThePetLadyBH, e você também me encontra no meu site, que é o ThePetLady.com.br. Lá no site você também acha o meu blog, que eu dou dicas de comportamento e de bem-estar, tal qual aqui no podcast. O segundo recadinho é a forma que você me ajuda a manter o programa no ar. Você pode colaborar através da plataforma Padrim. Se você clicar em padrim.com.br/PetLadyNoAr, você vai ver todas as faixas de apoio, vai encontrar uma que se adeque mais ao seu bolso. A partir de R$1 mensal, você já se torna um pet padrinho. E você também me encontra lá no PicPay. É só você procurar por @ThePetLady, que você também vai achar os planos de assinatura. A partir de R$1, você já pode participar também e se tornar um pet padrinho. Uma das grandes vantagens é participar do grupo que a gente tem lá no Telegram, que a gente troca ideias, troca fotos, compartilha experiências, é um lugar muito legal mesmo. E se você não puder colaborar financeiramente, só de você compartilhar esse episódio com os seus contatos, eu já fico muito feliz. Muito obrigada, Pet Lover! Eu agradeço do fundo do meu coração os meus pet padrinhos incríveis que investem tempo e din-din para deixar esse podcast de barriguinha cheia e muito quentinho. Quero mandar um super abraço para o Alex Almeida, Bruno Mancini, Daphne de Mello, Dalton Cabeça, Marina Jardim, Padu Cantuária, Felipe Rodrigues, Werquilane Martins, Henrique Vasconcelos, Ricardo Varoto, Paulo Barquinha, Gilca Alves, André Ávila, Daniel Maia, Alexandre Zen e Tainá Lima. E você também pode se tornar um pet padrinho, sabia, né? Você já sabia disso. A partir de R$1 por mês, você já pode me ajudar a manter o podcast no ar. E você entra lá pro grupinho dos nossos pet padrinhos, a gente conversa muito lá, é super legal. Galera, bora ouvir a conversa que eu tive com o Braga? Braga, seja muito bem-vindo aqui ao Pet Lady No Ar. É um prazer te receber. Depois da presença do Thiago e da Gabi, o pessoal tava clamando pela sua presença aqui. Gente, falta o RDM completo, queremos o Braga, queremos o Braga. E agora você também é um pai de pet, então você também tá super dentro aí desse mundo. Eu quero te pedir primeiro para você se apresentar para o nosso ouvinte, que ainda não te conhece e não conhece o RDM também. Fala de você e fala um pouquinho quem que é o seu pet, quem que compartilha a vida com você hoje. Ai, obrigado, Carol. Obrigado pelo convite. O pessoal então pediu tanto que até fizeram o universo me mandar uma gatinha. Exatamente. Deu super certo ali. Bom, eu sou o Braga, eu faço parte do RDMcast, também sou professor de história, historiador, e a gente tá sempre por aí, né, gravando podcast, falando de filme de horror, essas coisas, e eu era o único dos três que não era pai de pet. É verdade. Era o único que tinha esse defeito de caráter ali. Todo mundo tava já com o seu pet. Eis que entra na minha vida agora a Cleópatra, né, essa gatinha siamesa que ainda filhotinha, então bastante agitada, ela gosta de brincar, pular e ela gosta muito de contato físico, né? Então ela sempre tem que estar perto de alguém, assim, encostando uma patinha, alguma coisa. Ai, que bonitinho! Ela, então, é desses gatos que gosta, tipo, de encostar mesmo. Ela gosta de toque. Sim, é normal. Eu tô escrevendo a tese, que daí também eu faço doutorado, tô terminando. Daí escrevendo a tese, daí bota a mão no mouse, ela, pá, bota a mão em cima da sua mão que tá no mouse. Que bonitinha, Braga! E daí como que você tira a mão ali? Não tira. Ai, que graça! Porque tem gato que é mais enjoado, né? Sim, tem gato que, tipo, não curte mesmo que você encoste nele, não quer saber de toque humano. Que delícia que ela é assim, é tão mais gostoso, tão melhor. Isso é ótimo. E a maluquice é que ela gosta de ficar de patinha dada, assim. É um negócio que eu nunca tinha visto. Pra mim é super estranho. Mas ela gosta, tá com a mão, você pode segurar a patinha dela ali, fechar a sua mão na patinha dela e ela tá adorando. Ai, que gracinha, gente. A Cleo é um sucesso, já tô adorando ela. Mas vamos ir pela questão. A primeira questão que eu tenho é o nome da Cleo. Porque você acabou de falar que o nome dela é Cleópatra, o nome completo. Sim. Eu achei que era só Cleo. Eu achei que era uma coisa meio francesa, sabe? Porque você fala francês, você estudou na França. Eu falei, Cleo deve ser alguma coisa mais francesa. E aí agora não. É de Cleópatra, então, de tipo rainha mesmo que ela é. Sim. É personalidade forte, né? Entendi. Eu até pensei, né? Quando ela chegou, até tinha essas coisas. Putz, como que vai escolher o nome, né? Tem que escolher o nome. E eu tava naquela ela ainda resistindo, porque vai que, né, ela já tinha... Ela não é minha, né? Exato, né? Vai que ela já tinha uma família, ela só tinha fugido. Então eu tava ainda com aquela resistência, né? Não daria um nome por enquanto. Mas daí fiquei naquela. Eu até tinha pensado em dar alguma coisa relacionada à pesquisa, mas daí é tudo nome francês, né? Daí eu falei, putz, pior, daí vai chegar na pet shop, daí fica aquele negócio, tem que explicar o nome e tal. E daí foi até a minha namorada que ajudou a escolher o nome ali. E como é um nome histórico, né? Tem tudo a ver ali. E eu acho que tem a ver com a personalidade dela também. Então acabou ficando Cleópatra. É um ótimo nome no final das contas. Eu adorei também. Achei que foi uma ótima escolha que vocês fizeram, porque tem tudo a ver com gato, né? É um nome realmente bem de gato mesmo. Agora, Braga, conta detalhadamente pros ouvintes que a Cleo, na verdade, ela te adotou, né? Ela apareceu um dia na sua casa e decidiu do tipo assim, eu moro aqui. O que rolou? Como é que foi? Foi isso? Foi assim. Eu mudei esse ano, né, no início do ano, pro interior do Paraná. E beleza, né? Tava lá na minha casinha. Você foi trabalhar? Você foi... Fui. Pra dar aula? Entendi. Sim, eu passei num concurso pra substituto, né? Em Telêmaco Borba e fui lá assumir a vaga. Então, tava agora, né, sozinho e dessa vez sozinho mesmo, né? Porque daí uma cidade diferente, você não conhece ninguém. Pelo menos na época que eu morei na França, tinha na residência universitária tinha outras pessoas, né? Agora era sozinho mesmo. E ainda, né, numa cidade estranha, com pouca gente e ainda nesse final de pandemia que... É bem interior, assim, Braga? É bem pequenininha a cidade? Ou é, tipo, médio? Assim, a cidade não é tão pequena. Ela tem 80 mil habitantes, mas como é uma cidade voltada para uma fábrica, né? Tá. A cidade existe por conta da fábrica. Entendi. Então, ela acaba tendo um espírito de cidade muito menor do que ela realmente é. Ainda mais final de semana, né? Que a galera sai, vai embora. Ninguém fica lá final de semana quase. Vai para suas cidades originais, né? Imagina. Isso. E a cidade esvazia toda, assim. Bem isso. Então, é também um pouco difícil de sei lá, fazer novas amizades. Entendi. Nesse sentido. E é uma cidade muito quente. Então, sempre porta da varanda aberta, todas as janelas abertas, né? Porque a gente não tem ar-condicionado, né? Então a gente se vira como pode. Com certeza. E assim, deixa eu te perguntar uma coisa. É cidade que tem casinha mesmo? Você realmente morou numa casinha pequenininha ou é tipo um AP... Porque eu fico pensando na cidade de interior de casa mesmo, sabe? Aquelas casas menorzinhas. É o seu esquema também? Lá é quase tudo casinha. Ai, que gostoso. Onde eu moro é um conjunto tipo a Vila do Chaves. Ou a Vila do Karate Kid. uma vilazinha. Entendi. É, tipo isso. Tem 10 apartamentos, né? São 10 casinhas, assim. Aham. Uhum. É, acaba que o meu, ele é isolado, né? São 10, daí são 9 de um lado, tipo, 4 embaixo, 5 em cima. Uhum. E o meu é o único que fica isolado. Entendi. E é meio... não é térreo, né? Eu subo uma escada, um nível de escada, pra chegar no meu apartamento. E tem 2 jeitos de chegar ali onde eu moro. É pela escada, que vai pela porta da frente, e a varanda dá pros fundos, que tem uma rampa de acesso, porque ali é onde fica o controle de várias coisas da vilazinha, né? Do condomínio. Entendi. Então a internet, várias coisas ficam ali. Então o cara que vai fazer a manutenção de vez em quando tem que ter acesso sem precisar bater na minha porta e pedir pra eu abrir e deixar ele passar pra varanda. Sim, com certeza. E isso tem muita importância na história, essa canaleta aí pra subir pra minha varanda. Então já fica meio no primeiro andar, assim. Tô prevendo que a Cleo andou passando por aí. E daí, beleza, tudo aberto. Daí tava um dia à noite, foi antes de eu começar a trabalhar, eu tava na cidade já, mas eles não tinham começado as aulas ainda. Entendi. Eu tava ali há uma semana, foi uma coisa assim, eu tava uma semana, tinha ido só, assinei o contrato, né, tava fazendo essas reuniões pedagógicas e tal, mas eu não tinha realmente começado a dar aula ainda. E daí... do nada, uma noite, né, escutando um miado, eu ficava, nossa, mas que será que é isso? A janela, nada, não via da onde que era. Bom, beleza, tava de boas. Daqui a pouco, pela porta da varanda que estava aberta, entra uma gatinha minúscula, magrinha, meio sujinha. Ai, gente. Miando. E daí, cheguei perto dela, começou a se esfregar na minha perna. E daí eu fui fazer carinho, daí, pum, desabou no chão. E daí ela ficava dando cabeçada pra ganhar mais carinho. E daí miava. E eu dando carinho. Ai, tadinha, Braga, nossa. Não fui eu que adotei, né? Ela que entrou lá em casa e decidiu, vou morar aqui, né? Pegou o sofá. Ela forçou uma adoção, na verdade. Ela, tipo, falou, eu vou morar aqui, problema teu. E entrou e, tipo, ficou assim, sabe? Esse tipo de adoção eu adoro, porque, tipo assim, você tava ali encurralado, Braga. Você foi completamente bombardeado de amor. A gatinha entrou e se esfregou toda. E, tipo assim, esse lance dela se esfregar é maravilhoso, ela tava super marcando o território dela em você. Ah! Falando assim, esse cara é meu, quer saber? Acho que agora eu tenho um pai. E ficou lá, marcando o território. Caraca, maravilhosa, a Cleo é demais, assim. Nossa, ela é demais. E aí foi assim que ela chegou. Sim, e daí eu fiquei ali meio desesperada, tipo, meu Deus, e agora o que eu faço? Daí peguei ela no colo. E daí ela gosta de cola. Agora ela, né, já tá um pouco mais adolescente, então ela não gosta de cola a todo momento. Uhum. Mas peguei ela no colo e saí pra rua, pra ver se tinha alguém procurando por ela, alguma coisa assim. Já era... Isso era umas 11 horas da noite, assim. Nossa. Saía uma noite quente. E ela era muito filhotinha ainda, muito bebezinha quando ela chegou? Sim. O veterinário calculou 6 meses. Ah. Né, porque ela já tinha ali os dentes trocados, então ele falou, ó, ela tem ali 6 meses. E então ela veio bem miudinha ainda. Vendo ela agora, nossa, é completamente diferente. Eu vejo as fotos de quando ela chegou. E, claro, ela tava também muito magrinha, né, por a gente não sabe quanto tempo. Aham. Ela ficou na rua, a gente não sabe o que ela passou, né, as condições que ela ficou. Uhum. Assim, muito provavelmente o que o veterinário falou, ele acha que realmente foi abandono, que não foi que ela fugiu, porque daí, a primeira coisa que eu fiz ali, ela chegou, depois eu conto isso, mas a gente tentou achar, eu e a clínica veterinária, a gente tentou achar da onde que ela veio. Então eu espalhei cartaz pela cidade. E como é uma cidade relativamente pequena, né? Sim, assim, sim. Eu imagino que se tivesse alguém procurando, tipo, no bairro e tudo, vocês iam achar. Claro. A família que tava procurando ela, com certeza. Eu peguei ela no colo, andei ali, mas não tinha ninguém na rua, a rua tava deserta. Que também, 11 horas da noite, interior não vai ter ninguém, né, mesmo, né, andando pela rua. Já acabou o dia, né? Acabou já, não tinha ninguém na rua. Daí foi, bom, beleza, levei de volta ela pra dentro. Daí ela até brincava, né, que é a gatinha do MTST, que ela ocupou o meu sofá improdutivo, né, porque eu não ficava sentado no sofá. porque eu fico o dia inteiro trabalhando, né? Então... Caraca, a Cleo é o Guilherme Boulos. Você adotou o Guilherme Boulos, total. Ela é tipo assim, caraca, esse sofá aqui tu não tá usando não, né? Então, acho que eu vou usar. Que lindinha, ela é demais. É, ocupou. Daí foi isso, né? A minha primeira preocupação foi, tá, essa gatinha tava na rua, não sei se ela fugiu ou se ela tá um tempo aí, então ela provavelmente deve estar com fome, só que eu não tenho nada pra dar pra essa gata. Daí eu peguei um potinho com água, dei pra ela. Beleza, ela bebeu água. Daí eu fiquei, tá, e agora, né? O que eu faço? O que eu vou fazer com essa gata? Daí eu falei, bom, eu tenho leite. Eu já sei que é errado, né? Mas ela tinha recém-chegado ali, botei um pouquinho de leite num pote, dei, ela bebeu loucamente o leite, assim. Ai, tadinha. Daí eu falei, bom, beleza, eu sei que o leite não é o recomendável, mas eu não tinha nada em casa. Ah, mas na situação de fome, a gente pensa no que tem, né, nas possibilidades que a gente tem, com certeza. É, numa situação extrema. E ela meando, daí eu falei, putz, essa gata tá com fome, certeza. Mas e agora? O que eu dou pra ela? Porque eu não tenho nada, assim, que eu possa dar pra gata. Braga, eu fiquei me perguntando assim, você já tinha tido algum contato com gato antes? Eu tô te perguntando isso porque recentemente aconteceu com um amigo meu uma situação muito parecida de um gato Guilherme Boulos, assim, que entrou na casa dele e quis ficar. E aí, tipo assim, meu amigo, ele nunca teve nenhum contato com gato e tentou oferecer um pedaço de maçã pro gato. E aí, obviamente, que o gato, tipo assim, não deu a mínima pra uma maçã. Eu falei, claro que ele não vai dar a mínima pra uma maçã, o gato não come maçã. Você já, tipo, tinha alguma noção, assim, do que você poderia oferecer que a Cleo comeria, assim, que ela aceitaria? Ou você foi na sorte, assim, vamos ver o que rola aqui? Não, eu já tinha um pouco de eu nunca tive gato, uhum, né? Foi a primeira vez na vida, assim. A única vez que eu tive bichinho foi uma vez que tive peixe, caramujo e um sirizinho. Ah, tá. Né? Que era o máximo, assim, que eu tive de animalzinho de estimação. Nunca tinha tido gato. Mas, tipo, minha madrinha tinha gato, minha prima tem gato, né? A gente acabava conhecendo pessoas que tinham gato, daí você sempre, né, escuta alguma coisa sobre cuidado, sobre... Então, quando ela chegou, assim, a comida que eu tinha, eu sabia que eu não podia oferecer ela, que, né, já era uma comida preparada, temperada e tal. Daí eu tinha uma latinha de atum. Eu falei, bom, eu também sei que não é o ideal, mas eu tenho certeza que se eu abrir essa lata de atum, ela vai devorar isso aqui... Ela vai ficar maluca, com certeza. Então eu abri a latinha de atum, pelo menos não era aqueles atum preparado, né? Era só mesmo cozido, assim. Tinha óleo, mas daí tirei o óleo e tal. Ah, é porque tem uns que tem molho, né? Tem uns que são, tipo, temperados, assim. Aí realmente é mais contraindicado mesmo, né? É que tem uns que vem com, tipo, molho de tomate e tal, vem com tempero. Aí realmente não... Aí pro gatinho já é tenso mesmo. É, que daí já é muito, muito sódio, muita coisa, né? Daí eu escorri o óleo todinho, assim, tentei deixar o mais seco possível. E ela meando, que daí já tinha sentido o cheiro, né? Daí já não tinha como voltar atrás. Já não tinha como eu falar, não vou dar o atum. Aí, imagina, você abre e aí fala, não. Ela ia ficar muito, sabe, decepcionada com você. Ela ia embora, daí, certeza. Aí ela já ficou maluca, né? Ela sentiu o cheiro e ficou doidona pra comer. Ficou. Daí botei no potinho lá botei num potinho de plástico, assim, uma cumbuquinha mesmo. Botei o atum pra ela. Nossa, mas ela devorou, assim, numa fúria. Nem sobrou atum pra contar a história, né? Não, nem sobrou, nossa. Certeza que ela tava com fome, tadinha. Ai, que dó. Daí ficou naquela, daí eu falei, tá, e agora o que eu faço, né? Porque eu tenho que dormir aqui. Eu acho que foi exatamente um dia antes de eu começar a trabalhar. Uau! E eu já tava, tá, e agora? O que eu faço? Né? Porque amanhã eu tenho que ir pro colégio já. Aham. Uhum. O que eu vou fazer com ela? Eu vou deixar ela sozinha? O que eu faço? Daí eu falei, bom, vou deixar a porta aberta, porque se ela tiver casa já, que lá tem muito isso, né? Eles criam gato tudo solto. Então, direto, você vê um gato passeando pela rua e tal, daqui a pouco o gato volta. Eu achei que pudesse ser algo assim. Daí eu falei, bom, vou deixar a porta aberta, se ela quiser sair, ela sai. Fui dormir. No dia seguinte, acordei, né? Abri a porta do quarto. Ela estava lá ainda. Ai, Braga. Daí eu falei, bom, agora ela escolheu que vai ficar aqui, né? Eu dei a possibilidade, né? É. Se ela quisesse ir, ela poderia ter ido, né? Ela tinha essa chance também. Ela realmente não quis, assim. Ela falou, não, acho que eu vou ficar, quer saber? Acho que eu vou ficar. Ganhou a tu, né? É, imagina. Ai, tadinha, tá esperando ganhar a segunda lá de atum até hoje, né? Nunca mais ganhou. Ô, dó! Tem que ser tipo no aniversário dela, sabe? Aí você dá uma lata de atum. Dá um negócio assim, de aniversário. Né? Daí foi isso, ela tava lá, daí foi, bom, então eu acho que ela realmente, né, chegou aqui pra ficar. Daí ficou aquela, meu Deus, e agora, né? Dei de novo mais um potinho de água pra ela. Daí acabei não dando outro atum. Falei, bom, depois eu vou ver, eu vou comprar uma ração, alguma coisa assim. Uhum. Pra ver o que eu faço. Mas antes de tudo, de manhã, eu falei, bom, eu vou sair e vou na pet shop. Uhum. Vou ver se eu consigo, né, algum atendimento pra ela, só ver se tá tudo certo. E ver o que eu faço agora. Passei numa pet shop, daí... O que eu faço com essa gata? O que eu faço agora? Tava fechada, daí que lá é assim, coisa abre 8 da manhã. Você vai lá, 8h30, não abriu ainda. Abre 8... Se quiserem. Se quiser, sim. Cara, interior é muito outro rolê, né? Tipo... Nós demais. É menos preocupação mesmo, assim. Total, é bem mais tranquilo, né? Daí eu coloquei ela aquelas caixas organizadoras de plástico, né? Coloquei ela dentro da caixa e saí com ela na caixa. Obviamente deu muito errado, né? Porque eu não tampei a caixa aqui, eu falei, não, eu também não vou sufocar a gata. Então, botei uma toalhinha assim no fundo da caixa, pra ela ficar confortável, coloquei ela dentro da caixa e saí. E ela ficou de boas. Uhum. No momento em que eu abri o portão ali e botei o pé pra fora da vilazinha, do condomínio, pum, ela já deu um pulo e saía correndo na rua, deu, meu Deus, volta aqui! Daí eu peguei ela, botei na caixa de novo, daí andou mais um pouquinho, pum, ela pulando da caixa, deu, meu Deus. E daí ficou nessa, né? Ela pulava, daí uma hora ela pulou, ela correu pra dentro do quartel dos bombeiros, deu, meu Nossa, Deus do céu, e agora, né? Não posso entrar lá. Mas daí ela já voltou, daí eu peguei ela, daí eu tinha que ficar uma mão segurando a caixa, outra mão segurando ela dentro da caixa. Daí fui no pet shop, eles falaram, não, ela não é nossa paciente, né, tenta lá o outro pet shop, que era na frente da onde eu moro, só que ele abria mais tarde. Né? Entendi. Beleza. Fui no lugar da frente de onde eu moro, deles também, ela também com certeza não é uma gata nossa, porque... Não conheço, nunca vi aqui. E ela é bastante chamativa, assim, né? Por ser siamesa, tem os olhão bem azul, assim. Então, ela é chamativa. Ela é linda. É maravilhosa, é uma gata muito bonita, com certeza. Todo mundo reconheceria se ela fosse uma paciente, né? Do tipo, dá pra saber. Uhum. Eles viam de cara, assim. Não é nossa paciente. E o negócio é que ela tinha uma coleirinha, né? Ela tinha uma coleirinha. Pois é, eu tava lembrando disso que eu ia te perguntar. Ela tinha, né? Uhum. Ela tava com uma coleirinha, mas tipo, sem plaquinha, sem nada. Sem identificação, sem nada. Tinha, a plaquinha até tinha, mas não era uma plaquinha escrita, né? Era uma plaquinha lisa. Ela não tava gravada, né? Entendi. Não tava gravada. Então não tinha como saber, assim. Mas isso realmente demonstra totalmente que ela tinha uma casa, né? Sim, sim. Que ela não era originalmente de rua, porque ter uma coleira, com certeza, era uma gata de alguma casa. Uhum. E aí, você não teve nenhum sucesso nas pets. Ninguém nunca tinha visto a Cleo antes por lá. Hoje em dia eu falo ainda bem, né? Porque agora estou com a Cleo aqui. Que bom, né? Que bom, que bom. Mas nessa época você ainda tava realmente querendo que ela encontrar a família dela, né? Tipo, você já tava meio que pensando assim... Não, né? Nesse primeiro momento eu tava querendo muito encontrar a família, porque eu tava desesperado de... Por que eu nunca tive... um bichinho ou coisa assim? Por conta desse estilo de vida de professor, de doutorando, que... Pô, de vez em quando a gente tá... vai fazer um pedaço doutorado na França, daí passa num concurso em outra cidade. E eu sempre fiquei com muita dó, assim, de ter um bichinho. E, não sei, eu sempre tive uma percepção de... eu não queria impor essa maneira de vida, ou essa incerteza de onde vai ficar pro bichinho. Não sei, daqui a pouco tem que se mudar. É justo, é. É, e daí eu acho que não seria legal. E é uma responsabilidade realmente muito grande mesmo, né? A gente sim. Ter um bichinho dentro de casa. Então, realmente, é um pensamento muito, eu acho, muito maduro e muito correto, né? Do tipo, será que na minha vida cabe ter um bichinho? É isso. É por estilo de vida, pelo próprio tamanho do lugar onde eu moro, que é um apezinho bem pequenininho, né? É tipo, tem 2 cômodos. É a sala e a cozinha, que é a mesma coisa, e o quarto. Entendi. Então, assim, não tem muito espaço. Tudo bem que daí gato até não faz tanta questão, embora a Cleo faça, porque ela ama correr de um lado pro outro, né? E ela gosta, né? Nossa. E então eu sempre fiquei assim, né? De ter um bichinho, porque, pô, esse estilo de vida pode não ser tão agradável pra um bichinho. Daí, sei lá, vai estressar e tal. Uhum. Não é isso que eu queria, né? Se fosse pra ter um gato, um cachorro, eu queria que fosse uma coisa tranquila, né? Que eu pudesse proporcionar um estilo de vida ok pro bichinho ali. Então, por isso que eu nunca tive. Assim, eu sempre tive muita preocupação com isso. Porém, como você falou, a Clara não me deu muita escolha ali. Ela chegou e eu fiquei completamente apaixonado por ela, né? Então também não tinha muito como. Daí, beleza, não conseguimos encontrar. E daí, só que amanhã já tava perdida ali, né? De ir de um lado pro outro. Eu precisava almoçar e ir pro colégio, porque daí nessa época eu não tinha carro, eu tinha que ir a pé, andar 3 km na BR pra ir pro colégio. Caraca, Braga! Olha, a vida do professorado brasileiro, viu? Porque realmente, putz... não, ó... E daí, você já vê mais a minha preocupação de, tá, e quando eu precisar ir pra Curitiba, como que eu vou levar essa gata no ônibus? O que eu vou fazer com essa gata? Tipo, pô, assim, é um baita do estresse. Viagem de ônibus, eu fico mal, imagina a gatinha, né? Não, é super estressante pra eles, imagina, assim, com certeza. Sim, então eu já tava com esses 1000 pensamentos na cabeça, assim. Como é que eu vou fazer? Imagino. E daí eu fui, fechei ela, daí eu falei, bom, agora eu tenho que ir trabalhar, né? Deixei ela sozinha, falei, ai meu Deus, né? Será que ela vai destruir a casa? Será que vai chegar, o sofá vai estar virado, ela vai ter arranhado alguma coisa? O que será que vai ter acontecido, né? Eu só falei, bom, mas, né, tô disposto a qualquer coisa, ela vai ficar aqui, né? Não tem problema. Fui, dei a aula, voltei. Entrei em casa, ela tava exatamente do jeito que eu deixei. Quando eu saí, eu deixei ela no sofá, ela tava deitadinha. Quando eu voltei a abrir, ela tava na mesma posição. Parecia que ela não tinha nem se mexido. Ela nem mexeu. Parecia que ela não tinha nem se mexido, assim. Ela dormiu a tarde inteira te esperando em casa. Eu acho que sim. Depois, assim, outras vezes, sempre foi assim. Só que daí você entra e daí você vê que tem coisas fora do lugar. Eu falo, você tá tentando me enganar que você não andou. Você andou mexendo por aqui, né? Mexeu um monte de coisa. Daí quando ouviu a porta, foi lá pro sofá, tipo, olha, fiquei aqui a tarde inteira. Eu tava aqui te esperando, eu nem me mexi. Que bonitinha. E daí entrei e tava tudo perfeito, assim, né? Tudo no lugar, tudo. Eu fiquei, nossa, eu preocupado com a gata. Me senti mal, assim, então eu tava julgando a gatinha, né? Daí fui, fiz carinho nela. Mas daí eu comecei a procurar nos cantos, porque o que ela não tinha feito ainda? Nem xixi, nem cocô, desde que ela chegou. Eu ia te perguntar isso sobre o banheiro dela, porque ela, tipo, não fez nada desde que ela tinha chegado, nada. Não, nada. E daí eu comecei a ficar preocupado, que assim, eu já tava preparado pra encontrar um xixi ou um cocô em algum canto ali. Uhum. Porque eu não tinha tido tempo de comprar coisas, né? E daí eu tava, tá, e daí eu falei, bom, não vai ter jeito. Agora eu vou no mercado, vou ter que comprar areia, vou ter que comprar ração, porque ela vai ficar aqui pelo menos mais essa noite, né? Até, sei lá, vai que acha amanhã, porque daí só no dia seguinte. Pelo menos o mínimo, o mínimo eu tenho que ter aqui pra essa gata, com certeza. Que Deus já tava bom. Daí amanhã, né, no dia seguinte eu ia espalhar cartaz, ia não sei o que, então ia demorar pelo menos, eu tava calculando assim, bom, pelo menos mais uns 2 dias ela vai ficar. Uhum. Saí, comprei um saco de areia, comprei um saco de ração, voltei pra casa, daí peguei uma caixinha de papelão baixinha aqui que eu tinha, né, botei na varanda assim, mas a hora que eu botei a areia, ela não esperou nem terminar, tadinha. Tadinha. Ela pulou assim no negócio e começou a fazer as necessidades dela ali. Na hora, né? Gato é muito interessante, porque eles são muito neuróticos com o banheiro dele, assim. Muito, muito, muito. Eles, tipo, não fazem, a não ser que eles não estejam mais aguentando, eles não vão fazer em outro lugar. Do tipo, ela tava realmente esperando, assim, a hora que apareceu. Sim, sim. E Braga, deixa eu te contar, eu falei que eu mudei pra Europa agora, né? Uhum. E a gente trouxe os gatos, naturalmente, os meus gatos, os dois gatos. Ah. E aí, eles fizeram essa viagem toda, são, tipo, no final das contas, são 12 horas de viagem, né? Sim, sim. E eles não fazem. A caixinha deles tinha tapetinho forrado, pro caso deles fazerem um xixi ou um cocô, eles não fazem. Aí chegou aqui no apartamento, a gente colocou uma caixinha, colocou areia, mas é igualzinho que você tá falando da Cleo. Não espera nem terminar de colocar os dois, já entra, faz tudo. Tipo assim, eu fico fascinada, porque eu não conseguiria segurar 12 horas um xixi, assim. A gente não consegue, assim. Sim, nossa. Eu fiquei pensando, caraca, a Cleo ficou esperando, assim, só a hora que... Será que ele tá lembrando do meu banheiro? Será que ele tá lembrando disso? Que bonitinha! Então ela realmente tava, tipo, só esperando, assim. E aí eu acho que na hora que você providenciou o banheiro dela, ela pensou assim, não, agora realmente tá top, tá bom aqui. Gostei daqui. Uhum. Que bonitinha. Aí foi total a primeira viagem, assim, né? Minha namorada que daí riu da minha cara quando eu mandei a foto. Falou, ó, agora fiz uma caixa de areia. Dela, que isso? Você encheu a caixa de papelão de areia? Não é assim. Eu falei, é o que eu consegui improvisar, né? Tá escrito aqui no pacote. Ah, não. Você tá funcionando? Tá funcionando. Daí eu falei, tá escrito aqui no pacote que é pra colocar 5 centímetros de areia. Daí ela falou, não tem necessidade disso. Eu tinha colocado, tá escrito no pacote, pô, manual de instrução. Eu tô só seguindo as regras, Tô só seguindo a regra. Aqui, mas é isso, assim, eu acho total, assim, se funcionou pra Cleo, é isso. Depois pensa numa caixa melhor e tal. Mas no primeiro momento, assim, a gente tem na areia e a caixa de papelão, é isso, Cleo, vai fazer aí mesmo, banheiro improvisado e que bom que deu certo, no final das contas, né? Ah, sim, e deu super, ela curtiu aí, ficou feliz. Botei a raçãozinha, ela também comeu super feliz. E ela bebe muita água. Ai, que coisa boa. Essa foi uma coisa que eu achei bem, bem doido, que eu sempre escutei que gato era meio difícil de beber água, né? Ela bebe água adoidada. Super. Gato é um saco, assim, pra beber água. E ela, tipo, tranquila pra beber água, gosta... Se hidrata bem. Sim, nossa, eu tinha que encher. Eu tinha o potinho, assim, um potinho pequeno, né, mas... Que bonitinho. Eu tinha que, geralmente, encher de manhã, e daí de noite eu completava. Assim, ela pelo menos um pote por dia ela tomava de água. Que coisa boa, isso é excelente. Muito, muito bom. Mas assim, até esse momento você ainda não, né, não tava certinho que você ia ficar com ela. Sim. Você ainda tava... Vamos procurar a família dessa gata ainda. É, daí foi isso. Levei, espalhei os cartazes. Aí você fez cartaz, tipo, com foto dela e tudo? Com foto dela. Fiz foto dela e tal. Tudo assim, espalhei, botei em vários postes. Fui pela cidade, pelo bairro, pelo centro. Espalhei vários. Mas daí, nesse momento que eu tava aprendendo cartaz, eu já tava assim... Ah, acho que eu podia botar esse cartaz, tipo, atrás da árvore, assim, né? Meio escondido. Tomara que ninguém veja. Eu já tava começando a ficar preocupado, né? Porque eu já tava super apaixonado pela Cleo. É. E acabou que deixei lá, não apareceu ninguém. Eu falei, bom, agora vou levar ela pra uma consulta. Daí viu que tava tudo certo, fez os testes, né? Fez exame lá pra ver se ela não tinha... nenhuma... Ah, ela fez FIV, FELV, imagino que... Isso, já fez. Que o veterinário tenha feito, ai que bom. É, porque a preocupação que a gente tinha, a partir do momento que a gente começou a realmente achar que ela tinha sido abandonada mesmo, era de que pudessem ter abandonado por ela ter, né, alguma doença ou algo assim. A gente falou, bom, vamos ver daí, né, como que vai ser o melhor jeito pra tratar e tal. E não, ela não tinha nada. Ela só tinha pulga. Ah, e porque é sempre ser normal, né? É. Normal e fácil de resolver. Que bom que era só isso. Não tinha mais nada acontecendo com a Cleo. E daí foi, assim, tranquilinho. Daí dei um banho nela, né? Pedi pra, porque ela tava, tadinha, bem sujinha, assim, de rua e tal. Tadinha, que dó. Daí foi o banho, foi tudo, voltou bonitinha. Daí já também comecei a marcar. Bom, então agora, vamos ver já pra fazer castração. Que daí o médico falou, é 6 meses. Daqui a pouco ela vai ter o primeiro cio, né? Então, talvez seja interessante fazer a castração já. É, perfeito. Ela nem chegou a entrar no cio com você, então? Não. Ai, que bom que você conseguiu castrar antes, porque, caraca, cio de gata, Braga, você fica maluco, assim, porque elas ficam muito irritadas, gritam muito, a gatinha fica muito nervosa mesmo, sabe? E é ótimo quando a gente consegue castrar, tipo, antes de chegar nesse ponto, porque senão você ia ficar malucão com ela em casa. Elas ficam muito, muito irritadas mesmo, tadinha. Dá até dó. Ah, não. O dela deu assim antes, né? Ela não chegou a entrar no cio. Ai, que bom. Ótimo. E aí se resolveu, né? É minha gata, ela vai ficar em casa mesmo. Não vai embora. Foi, daí já... Depois que batizou, já não tinha mais como fazer, né? Pois é, aí nesse processo todo já teve a escolha de nome, né? Sim. Não, e é sério, depois que a gente escolhe o nome, é muito difícil. Muito difícil você abrir mão. Porque você começa a se apegar, já... quer ficar ali mais pertinho. Uhum. É muito difícil abrir mão mesmo, faz todo sentido. Mas e aí? Aí, deixa eu te perguntar uma coisa. Quando você decidiu realmente ficar com a Cleo, você pensou, tipo assim, nela realmente cabendo na sua vida, no interior, dando aula e tudo? Você já tinha feito todas essas considerações pra ela ficar com você, né? Você não tava com a ideia do tipo, não sei se vai rolar, ou depois eu levo ela pro Curitiba. Era realmente pra ela ficar com você mesmo, né? Ah, sim, daí sim, né? Que daí nesse momento que eu decidi ficar com ela, eu falei, bom, então vou ter que mudar algumas coisas. Infelizmente ela ficava muito tempo sozinha, né, que daí era ainda um momento de reposição da pandemia. Ah, tá. Então eu começava a trabalhar 1h30 e terminava só 5h30, então ela ficava a tarde inteira sozinha. Agora eu dou aula em horários mais espaçados, né, então eu saio, eu fico ali, bom, eu fico a manhã inteira fora, né, mas de tarde pelo menos às vezes vai, dá só uma aula, volta, fica mais acessível assim, pra ela não ficar tão sozinha. Entendi. O problema lá é que ela ficava muito tempo sozinha. E claro, eu trabalhava da 1h30 às 5h30, mas tinha que contar o trajeto a pé ainda. Nossa. Então ela ficava um bom tempo sozinha, tadinha. Tadinha, E ela com certeza devia sentir mesmo a sua ausência. Ah, sentia, porque daí tava chegando, às vezes, né, chegava na porta, assim, botava a chave, ela já começava a miar. Ai, que dó, Braga, que dó. Ai, que... Tadinha, daí entrava, daí eu sentava no sofá, daí ela vinha, deitava no meu colo, ficava fazendo carinho, às vezes no chão mesmo, que daí ela, você tinha que ficar ali uns 5, 10 minutos fazendo carinho nela até ela dar uma acalmada. Dedicação exclusiva ali. E demorou, assim, eu acho que foi... Assim, pra ela entender que eu saía, mas eu voltava, uhum. Isso foi essa primeira semana toda, assim, né? E ainda o primeiro dia da outra semana, né? Demorou um pouco pra ela entender. Depois ela ficou mais tranquila. Ela já não miava mais. Isso dá muita dó. Uhum. Isso chama... A gente chama isso de ansiedade de separação em pet. Cachorro tem muita ansiedade de separação. Gatinho não é tão comum, mas tem bastante também. E é justamente isso. Eles acham que você não vai voltar. Você saiu e tá largando eles pra trás, sabe? Que você não vai voltar. E imagina ela sentir isso todo dia. Achando que todo dia você tá abandonando ela, assim. Sim. Aí chega numa hora que ela entende que, na verdade... Né, você tá indo, você fica aquele tempo fora e uma hora você volta pra casa e fica com ela e tudo, né? Mas tadinha, dá muita dó, né? Você chegando em casa e ela já gritando lá, ai gente, me salva, me salva, me salva. Tadinha, que dó. E era de cortar o coração, né? Que daí eu sempre ficava pensando, putz, essa gatinha já foi abandonada uma vez, né? Ela vai achar que eu abandonei ela. Mas não tô abandonando, eu só tô indo trabalhar porque tem que comprar ração. Eu tô só ganhando dinheiro pra bancar seus luxos, Cléo, por favor. E esse primeiro final de semana que teve, eu já tava com passagem comprada pra Curitiba. Uhum. Que daí eu vinha visitar os meus pais. E daí eu já tava desesperado, assim, de cair agora. E a Cléo? Eu não conseguia levar a Cléo porque... né, tem que ter todas as vacinas, autorização médica pra viajar, e a gente não sabia se ela tinha, ela tomou todas as vacinas porque a gente não sabia se ela tinha, né? Então o veterinário indicou, toma tudo. Não tem como saber, né? Ela tem que tomar de novo. Ele falou, não, vamos tomar. Então não tinha o que eu fazer. E lá na clínica tava escrito que eles tinham hospedagem, né? Daí eu falei, bom, então, né? Eles, não, a gente não faz mais hospedagem. Deu, mas tem alguém que faz? Daí não, agora aqui em Telêmaco ninguém mais faz, né? Não tem mais porque as clínicas daí fecham no final de semana. Então ninguém mais faz hospedagem. Então eu falei, cara, e agora? O que eu faço? Meu Deus, e agora? Daí a secretária da clínica, um anjo de pessoa, ela falou, deixa comigo que eu cuido dela. Você só tem que me prometer que você vai buscar ela depois. Eu falei, não, eu busco, porque agora eu quero ficar com ela mesmo, né? Agora ela faz parte aqui da minha vida. Eu juro pra você que eu vou buscar. Tadinha, secretária, morrendo de medo de você abandonar ela também, né? Falar sim, assim, esse cara vai deixar a gata comigo e nunca passou pros caras. E daí ela levou, daí ela mandava mensagem, e daí já foi a primeira vez que a Cleo me fez quase infartar. Foi já algumas vezes que a Cleo aprontou aí. E daí... Ai, Cleo. Do nada, era, sei lá, domingo à tarde, que eu vim na sexta-noite, e daí eu voltei segunda de manhã cedo pra Telêmaco. Domingo à tarde, assim, ela manda uma mensagem. Porque eu não sei nem como te contar, mas a gatinha sumiu, eu não acho ela em lugar nenhum, ela não tá em casa. Eu falei, não, né, calma. Ela se esconde muito bem, assim, até no meu apartamento que é minúsculo, ela de vez em quando fica escondida em algum lugar, né? Meu Deus! Às vezes ela tá, sei lá, atrás de uma cortina, atrás de uma cama. Tem gato que, tipo, entra dentro do sofá, eles começam a furar a estrutura do sofá e entra, alguma coisa assim. Ela tinha entrado dentro do sofá da moça lá já, uma vez. Aí, tá vendo? Mas daí ela abriu o sofá e a Cleo não tava lá. Ai, que agonia, Braga. E daí ela ficou, meu Deus, eu não tô achando, porque essa gata não tá aqui em casa, eu já procurei por tudo, eu revirei minha casa. E daí, claro, eu comecei a ficar preocupado também, né? Daí ela falou, não, mas todas as janelas estão fechadas. E daí que ela percebeu que tinha uma micro janelinha no banheiro, um negócio assim que tava aberto. Tipo um basculante, assim. É tipo um basculante, mas menorzinho, assim. E daí ela tava, cara, essa gata saiu daí. E ela saiu. Daí ela saiu, pediu ajuda na rua pras crianças que estavam brincando na rua. Não, porque ó, uma gatinha, não sei o quê. E ela tava preocupada porque todas as casas do lado tem cachorro. Então ela tava preocupada com isso. Tá. Né, de putz, vai que ela encontra ali, porque tem uma casa da frente tinha um Rottweiler, a outra tem um... Nossa, caraca. Acho que é um labrador, uma coisa assim, mas ela tava preocupada, que são cachorros grandes, né, cachorros grandões. E a Cleo era um negocinho minúsculo, assim, né. Micro Cleo ainda. E daí ela tava muito preocupada, e agora? Daí saíram pra procurar, e daí ela tava de boíssimas no terreno baldio do lado, assim, tipo, todo mundo procurando ela, e ela, mas gente, pra quê? Eu tô aqui, ó, relaxa. E ela de boas, assim. Que infarto, viu? Que infarto. Eu falo que essas são aquelas situações que a gente envelhece 10 anos. Sim. Sabe? E um dia, assim. Essa foi a primeira vez que a Cleo te fez envelhecer 10 anos uma vez. Foi a primeira. Porque, nossa, dá muita agonia. A gente fica com o coração na mão, né? Com esses bichinhos. E aí ela tava lá de boa, assim, tomando o arzinho dela e tal, cuidando da vida dela. E aí a menina conseguiu pegar ela de volta e levar pra casa. Sem problema, sem drama, sem nada. Não, hein? Cleo. Tranquilo. Ela só queria... tomar um ar. Fi. Ela queria dar um rolê. Ai, que agonia. Nossa. Ela é levada pra sair, assim. Primeira experiência da Cleo já. Danada, viu? Putz. Na sua casa você tá, tipo, tomando mega cuidado, né? Porque ela deve estar super esperta lá pra sair, assim. Tipo. Ela abre janela. Nossa. É difícil, assim. Tem vezes que eu já não controlo. Porque, assim, ela fica andando pela vilazinha, pelo condomínio ali e tal. Então, ela nunca sai do portão. Ela tem o limite dela ali. Então, ela fica andando por fora e tal. Ali dentro da vila, né? Mas assim, eu sempre fico de olho, né? Porque eu fico preocupado. Mas... Ela abre janela, ela... Tem vezes que não tem como segurar, porque... Nossa, gato é osso, porque eles são muito espertos mesmo, assim, mesmo. Ela já deve ter sacado como é que funciona pra abrir a janela e, sim. Tipo, não tem como segurar mais a danada, né? E ela sai, ela gosta de ficar em cima das telhas da garagem, tomando sol. Ai, que gostoso. Então ela sai pela minha varanda, daí ela pula na telha da garagem, que é um pouquinho mais alta, e daí ela fica ali tomando sol. Bonitinho, fica ali igual um lagarto tomando sol, que bonitinho. Aqui, mas me conta uma coisa, você, antes da gente começar a gravar, você comentou que ela tá em Curitiba com seus pais agora. Sim. E ela tá fazendo um tratamento, né? É, isso. Encerrou agora na última quarta-feira. Ah, tá. E o que é que ela tinha? Então, ela apareceu... Ela começou a ficar com o olho muito vermelho. Uhum. E ela ficava com o olho fechado, assim... E daí a pupila dela, uma tava dilatada, a outra não. Daí já ficou, tá, alguma coisa tá errada, né? Porque entendi. Ficava com o olho fechado ali, o olho tava bem, bem vermelho. Daí ele veio lá na veterinária, ela tava com uma infecção ocular. Entendi. E daí a veterinária achou estranho, tirou umas fotos, mandou pra um oftalmo. Daí ele pediu uns exames e daí a gente descobriu que a Cleo tem micoplasmose. Ah, tá. Né? Provavelmente dessa vez das pulgas, né? Ela provavelmente pegou de pulga e tal. Então ela tem a micoplasmose, que até onde eu entendi é uma bactéria que fica no sangue e não tem exatamente cura, né? Mas tem um tratamento. É, ela tem um controle bom, assim, é. Mas, e é bem comum, Braga, uhum. Assim, é uma coisa bastante comum em gato, assim. É, o bom é que a Cleo é muito novinha, né? Então ela tem um sistema jovem pra lutar, né, com isso, assim. Uhum. E aí ela tava tratando justamente era micoplasma, então. Isso, que ela veio comigo pra passar as férias em Curitiba, que acabou lá a reposição da pandemia, a gente ganhou 2 semanas de férias. Ah, gostoso. E foi nesse momento que ela teve esse problema ocular. Uhum. E daí eu tinha que voltar a trabalhar, só que daí tinha, né, consulta marcada e tal. Mas daí ficou ali, foi um pouco mais de uma semana. É, uma semana foi ela tomando anti-inflamatório, daí um colírio que é antibiótico, e depois foi 1 semana de tratamento com antibiótico via oral mesmo. Entendi, beleza. Via oral é tranquilíssimo da coisa pra ela, assim, ela super aceita. Agora, o colírio, nossa, parecia... O colírio que dá trabalho. Nossa, mas você ia pingar, daí ela fugia. Daí tá, então vamos fazer assim. Daí eu pedindo ajuda, sabe, pra minha irmã, ó, eu seguro... A Cleo e você dá o colírio, tá? Dela, tá bom. Daí eu segurei a Cleo. Daí minha irmã foi chegar perto, daí a Cleo começou a... sabe? Aquele miado, assim. Uhum. Daí minha irmã... Ai, não, eu não vou conseguir. Ela quase chorando. O que é isso? Só pingo o colírio. É que eu não vou te dar, né, pra você segurar, porque ela arranha sem querer ali, né? Que ela tá desesperada, então ela arranha. Então... Deixa que eu seguro ela. E a minha irmã não conseguiu dar o colírio. Eu tinha que pingar sozinho. A sua irmã ficou, tipo, coração partido com a Cleo. Chorando, falou, não, eu não consigo. Ah, ficou super coração mole. E a Cleo, mas ela faz um escândalo. Ai, tadinha. Nossa, parecia que tava apanhando. Você pega, assim, qualquer coisa que seja de restrição, sabe? O veterinário, quando, tem que segurar ela pra alguma coisa, ela já começa a miar. É. E daí ela fica... É que daí, com a gente, ela não fica, mas com o veterinário, ela fica braba. Ela morde o veterinário, arranha, ela fica muito braba, assim. E daí ela... Mas ela, chorando. E gritando, mas tá machucando ela. Não tá machucando ela. Quando ela tá com dor, ela tem outra reação. Aqui é um negócio que ela tá incomodada. Não tá, eu juro que ela não tá. Mas isso que você falou é uma verdade grande sobre a maioria dos gatos, assim. Eu tenho um gatinho, por exemplo, que... O problema pra ele é ser segurado. Ele odeia que segure, que fique restringindo. Por exemplo, pra cortar a unha. Não pode segurar. Ah. Tipo assim, não pode ficar, tipo, prendendo, sabe? Restringindo os movimentos. Que aí ele fica muito nervoso. Se deixar ele mais soltinho, ele vai super bem, assim. E isso é interessante você perceber sobre a personalidade dela, né? Que a questão não é o procedimento em si, mas é justamente vocês ficarem segurando, que é o que ela odeia. Se ela... Sim. O problema não é o colírio, o problema é segurar ela. É. Ela não me segura, assim, sabe? Me deixa. Isso é muito engraçado. E é curioso que outro dia a gente tava conversando justamente sobre dar remédio, né? Uhum. E eu achei que ela ia te dar muito mais trabalho do que você falou, dela de você dar comprimido pra ela. Ela foi, tipo, super de boa, né? Um comprimido. Não, o comprimido ela aceita bem, assim. O chato... O comprimido vai que é uma beleza. O chato era o antibiótico, porque era um comprimido que tinha que cortar em 4. E daí ele era muito pequenininho. Ah, então tá. Colocava, daí ela só virava pro lado cuspido. Ai, cara, o comprimido maior era bem mais fácil. Entendi, é. Esses que são muito pequenininhos são osso, né? Porque às vezes a gente não consegue nem ver que eles estão cuspindo. Sim, sim. O diabo do comprimido. E tem uma outra coisa que aconteceu com a Cleo, que eu até quero aproveitar a sua presença para contar pros ouvintes. Que você contou que ela tomou dipirona no consultório e que ela voltou pra casa com a boca cheia de espuma, né? Fazendo... Que ela começou a espumar sem parar, né? Ela fez o cosplay de Cujo, do Stephen King ali. Ela tava igual o Cujo, é verdade. Tava. É que é, levei ela, daí... Ela tá com essa infecção ocular e tal. E daí ela tomou, foram 2 injeções. Uma eu acho que foi um anti-inflamatório, a outra foi o dipirona. Que a veterinária falou, isso dela ficar com o olho fechado é porque ela tá com dor. Uhum. Né? Esse olho tá doendo, por isso que ela fica com a olho, assim, de né, um olho fechado e um aberto. Ela tá com dor. Ela não quer forçar, né? Justamente. É, exato. Então ela falou, ó, eu vou dar aqui dipirona pra ela, né? Tranquilo, ela deu lá remédio, né? Começou a medicação, deu as injeções, nossa, as injeções foi complicado. Ela deu uma, daí a Cleo já olhou assim, já deu aquele rosnado. Já não gostou, né? Ó. Já não gostou. Na segunda, ela tacou a mordida. Nossa. Mas tranquilo, daí voltou pra casa. Daí eu tirei ela da caixinha, daí ela fica feliz, anda um pouco. Daí, de repente, ela começa a espumar, assim, começa a escorrer uma espuma da boca dela. Eu fiquei, meu Deus, o que tá acontecendo, né? Que isso? Deve ser reação do remédio. A médica falou que ela poderia ter uma reação, mas ela não falou exatamente disso. Ela falou que, ela pode ficar o dia inteiro no canto, sem querer brincar... Aí, isso que é a reação. Obviamente, essa reação a Clara não teve, né? A reação de ficar calma, ela nunca tem. Nunca teve. Esse efeito colateral não acontece, Braga. Você, vai ficar prostrada, não vai querer brincar. Não, isso não. Não. E daí ela começou a babar e tudo. Só que daí ela quer... ela quer espumar ali, tadinha. Não quer, né? Mas ela tava espumando e ela queria brincar ao mesmo tempo. E babando. Você... E daí eu queria pegar ela pra limpar a boca. E ela espalhando baba em tudo. E daí ela corria. Daí, ó, sofá. Ela espalhava baba no sofá, no chão, nas cadeiras. E daí eu não conseguia. Tava parecendo um São Bernardo, assim, babando. Sim. Pela casa toda, assim. Ai, gente, tadinha. E eu não conseguia pegar ela. Porque a gente fica brincando disso, né? De ela se esconde em algum lugar, daí eu passo, daí ela pula em mim, daí depois eu que me escondo. Ah, ela te dá o bote, né? Assim. Pulo, dá o bote. Daí às vezes eu me escondo e às vezes... Ela se esconde e se eu não acho de primeira, ela começa a miar, tipo, ô, cadê? Oi, tô aqui, bem isso. Me pega. Às vezes ela decide brincar e eu nem percebi, né? Sei lá, eu fui pegar uma água. Ai, tadinha. E daí ela acha que eu tô ali pra brincadeira. Daí ela se esconde. Ela não te avisou que a brincadeira começou já. Não avisou. Daí ela se esconde, daí eu fico, tá, agora passei com a água. E daí sentei, comecei a escrever, daqui a pouco ela começa a miar, daí você vê, ela tá atrás da porta. Daí você chega perto dela, começa a brincar. Ai, que bonitinho, gente. E daí ela ficou fazendo isso, então era difícil segurar ela nesse momento. Só que toda babada. Toda babada. Daí eu consegui, peguei ela, fechei, daí eu consegui, daí, passava um pouco. Daí eu caí agora, né, o que eu faço? Daí tirei foto, mandei pra veterinária, falei, ó, eu acho que é do remédio, mas só pra confirmar. Daí ela falou, não, é normal. Tá normal. Mal isso daqui, tá? Isso daqui tá, né? Dá uma olhada nesse bicho aqui. É o quê? Ela com o olho vermelho, babando e correndo feito louca. Pô, é... Ai, tadinha, gente. Mas é super normal, do tipo, com alguns remédios injetáveis, realmente a gatinha tem essa reação de ficar babando, que é bizarro, né? Uhum. É bizarro e é um pouco assustador também. A veterinária amiga minha já contou, inclusive, de gato que baba com vacina. Dá muita dó. Ai, eles tomam vacina e já começam a babar todo, assim. Dá muita dó. Tadinho. Dá muita dó. Quando você me falou que ela babou com dipirona, eu achei que era dipirona em gota. Que é, tipo, aí é mega comum o gato babar. Porque, é em gota, assim. É incômodo, o sabor é ruim e tal. Mas aí injetava e a Cleo com aquela boca toda cheia de baba, gente. Tadinha. Que dó dela. Que dó. Mas que bom que passou, assim. Que ela tá bem, tá... Sim, sim. E aí o tratamento agora acabou, né? O tratamento que ela tava fazendo. Agora acabou. Daí é aquilo, né? Ela falou, ficar sempre de olho, porque às vezes ela pode ter uma coisa parecida com anemia, assim, de comer menos, ficar menos agitada. Mas como eu falei, isso eu acho que vai... Ela come bem... agita bem, isso aí. Ela tá bem saudável nessa parte. É, o apetite dela não mudou, né? Com isso, assim. Não, só o dia do olho que começou, que foi um final de semana, né? No dia que o olho ficou vermelho, ela comeu pouco. Bem pouquinho, assim. Tadinho. Daí que eu falei, ó, foi só aquele dia. Depois, comendo normal. Daí, quando retornou também, ó, ela tá comendo normal. Tá tomando remédio, incomoda ali o colírio e tal, mas o resto tá tudo normal. Ótimo. É, só... E ela fica... Mas ela gosta desses momentos, né? Depois que ela fez a castração, ela teve aí uns... probleminhas intestinais. Ô, dó. E ela também saiu correndo, espalhando pela casa inteira. No sofá, em tudo. E eu assim, Cléo, cuidado. E ela corria. E daí você chegava perto dela assim, Cléo, peraí, vem aqui, né? Deixa eu... E ela correndo por tudo. Nossa, Braga, isso aconteceu uma vez com o meu gato mais velho. Aconteceu uma vez que ele foi fazer o cocô dele na caixinha e ficou um micro pedacinho de cocô preso no pelo dele. E ele ficou maluco. Ele ficou, tipo, muito incomodado com aquilo e ele deu uma de Cléo. Ele, tipo, saiu correndo pela casa e se esfregando em tudo e tentando limpar aquilo. Só que enquanto ele tentava limpar, ele sujava a casa inteira. Sujava tudo. E a gente correndo atrás dele. Para com isso, tadinho. Dá muito... Tipo assim, eu sei que suja a casa toda e tal, mas no final das contas dá muita dó, porque... Dá dó. Você viu o bichinho zoró da cabeça, ele completamente perdido, malucão ali, rodando. Dá muita dó, o coração partido, tadinho. Mas a cirurgia de castração da Cléo correu bem, foi tudo tranquilinho, ela ficou boazinha. É, assim, boazinha ela não fica... assim, foi bem complicado esse pós-operatório dela. Ah, tá. Né, porque ela fez a cirurgia e já tava combinado, né, que ó, eu levava ela de manhã, ela faria os exames de sangue, ela faria a cirurgia depois, porque o dia que eu levei pra ela fazer o pré-operatório, o veterinário não conseguiu tirar sangue porque ela não deixou. Ele falou, a gente vai ter que sedar ela pra tirar o sangue. Não tá dando. Ela fica muito agitada. Daí, beleza, levei ela lá no horário marcado, tudo. E daí eu tava lá almoçando, e eu ia trabalhar, e quando eu voltasse eu pegava ela. Né, tava combinado desse jeito. Só que daí eu lá almoçando, quase a hora de sair, o veterinário liga, ó, você tem que vir aqui pegar ela porque agora terminou a cirurgia. E ela já tá acordando. Então eu fiquei tipo, nossa, mas já? Foi muito rápido, assim. Foi muito rápido. Caraca. Eu deixei ela umas 8h30 da manhã, o cara ligou, acho que era 10 pro meio-dia, uma coisa assim. Nossa, e tipo, muito rápido, assim, pra ela já tá acordando? Foi muito rápido, e já tava acordando. Daí eu, então, aí que tá a questão. Daí eu fui lá buscar ela, beleza. Ah, tava bonitinha. Na hora que chegou... De roupinha, macacãozinho. De roupinha cirúrgica. Que bonitinho. Abriu a caixa... Ela saiu, né, meio... Só que ela saiu e ela não mexia as patas de trás, só as da frente. Ah. Daí que eu vi que ela não tava exatamente acordada. Ela tava ainda muito sob o efeito da anestesia. E ela tava, tadinha, com medo de tudo, né? Muito incomodada. Então, eu fui chegar perto dela. Ah, daí ela começou a correr e eu já, não, pelo amor de Deus, os pontos, né? Não, corre, por favor. Não. E daí ela disparou, assim, pela casa. E daí ela conseguia... Só com as patas da frente. E ela corria muito rápido. E daí ela se batendo em tudo quanto é lugar. E eu... Ai, Cléo, peraí, chega aqui, né? Nossa, tadinha. E daí não tinha como encostar nela, porque ela tava muito desesperada. Eu falei, bom, tudo bem, né? Vamos tentar só chegar perto, né? Conversar, tentar deixar ela calma. Daí ela fez uma coisa que até hoje eu não sei como explicar. Ela tava parada, eu tava do lado dela. Daí, beleza. Fui ver ali, tá tudo certo. Daí começou a receber carinho. Tá bom. De repente, ela deu um salto, assim, ela disparou na corrida. E olha que é super pequena ali, né? Ela tava meio na sala, ela voou pro banheiro. Mas ela correu tão rápido que eu te juro que foi igual desenho animado. Ela correu e a roupinha ficou pra trás no ar, assim. Ela, disparou e a roupinha ficou no ar e caiu no chão. A roupinha ficou assim, caindo no chão. E eu falei, como que ela fez isso? Não faz sentido. Ela correu. Tipo assim, você não viu esse momento acontecendo. Da roupinha saindo. De repente a roupinha tava fora. É, de repente a roupinha tava ali no ar, caiu. Como que ela fez isso? Sim, Braga. É impossível. Isso é fisicamente impossível. Isso é coisa de desenho animado. Eu não sei. É muito desenho animado isso. Eu não sei como. Gente. Daí tava lá, correndo. Daí ela teve ainda esse problema de intestino aí. E daí ela corria por tudo. Eu fiquei, meu Deus, e agora? O que eu faço com ela? Ai, tadinho. tive que limpar as coisas, que dela já tava sujando tudo, tadinha. Daí eu consegui, daí eu fechei ela no banheiro com muita dó, mas limpei, daí eu consegui limpar ela ali um pouco. Daí eu falei, bom, e agora? O que eu faço? Eu acho que eu vou ter que deixar ela no banheiro, porque não... É, pra ela não se machucar também, né, tadinha? Nossa... É, porque senão ela se machuca, o banheiro é um ambiente mais controlado. Porque a minha preocupação não era a sujeira, que é aquela coisa, sujeira a gente limpa. Uhum. A minha preocupação é que ela pula muito, e ela gosta de pular na pia, que é um pouco mais alta. Então, dela ficar pulando, né, o médico falou que não era pra, né, tentar evitar ela de pular. Eu falei, bom, então, beleza, vou deixar ela no banheiro. Com os pontos, né, tadinho. Deixei ela no banheiro. É que daí eu deixei ela ali com a porta do box aberta, pra ela ter um pouquinho mais de espaço de circulação. Ela ama ficar dentro do box, né? Ela ama molhar a pata. Eu não tinha falado isso. Ai, ela deve adorar, ainda mais porque é fresquinho, ela deve curtir muito. Ela ama molhar a pata. Nossa, você vai, ela chega, às vezes você tá com a pata molhada, você fica, pô, onde é que você molhou essa pata aí? Que bonitinha, a Cleo realmente ela parece um labrador, assim, né? Não parece um gato com esse negócio de água, sabe? Daí deixei ela lá dentro, fechei a porta do banheiro com muita dó, tipo, pô, vai ficar presa aqui, né? Mas tudo bem. Saí, trabalhei. Quando eu voltei, abri a porta e lá estava a Cleo na sala, deu... Ué? Como que ela saiu? Daí fui ver a porta do banheiro fechada. Ué? Daí eu falei, bom, será que ela abriu a porta do banheiro e fechou? Não tem como, né? Abrir a porta, beleza, eu até acredito que ela tenha aberto, mas fechar a porta? Como que ela fecha uma porta, né? Não tem como. Caraca, muito mistério sobre sobrenaturais. O que aconteceu? Daí eu fiquei, tá, o que ela fez? Daí, né, teve que fazer a investigação das evidências, porque ela ainda estava com probleminha intestinal, então ela deixou rastros de por onde ela passou. Nice, você foi seguindo as pistas. Fui seguindo as pistas. Ela subiu na pia do banheiro e ela conseguiu pular na basculante, que é muito alta. Que eu não tinha me preocupado ainda por ser tão alta assim. Ai, não, Braga. Ai. E ela conseguiu pular. Daí a basculante mega alta, ela pulou. Do outro lado, ficar um pouco mais alto ainda. Ela pulou, andou, sei lá o que ela fez, e ela voltou pela janela da cozinha que estava aberta. Ela foi ali pelo teto da garagem, deu uma volta. Ela deu a volta. Voltou daí, nossa, daí eu fiquei desesperado. Daí eu tirei a roupinha dela. Cheia de ponto. Daí eu olhei, e os pontos tudo certinho, né? Nada de problema. E ela, tipo, ela não tava demonstrando nenhum problema, ela tava de boa, assim, tava... Não, ela tava super feliz, super tranquila. Nossa, Braga. Tipo, estou normal, daí eu tive que limpar. Que desespero. Várias coisas de volta, foi tudo assim. Gente, aqui, ela é muito arteira, eu amei a Cleo. Muito, muito arteira. Eu amei porque ela é muito arteira, ela... Nada segura a Cleo, nada segura. Nada segura, nada segura. E ela tirava essa roupinha várias vezes. Eu ia falar isso, ela deve arrancar essa roupinha. Nossa. O tempo inteiro ela devia arrancar essa roupinha. Que daí, a partir dessa recuperação, daí ela começou a dormir comigo, né? Que antes eu deixava ela na sala e tal, porque ela começa a pular, agitar. Mas daí, a partir da recuperação, eu falei, bom, tem que ficar de olho. Uhum. Daí ela começou a dormir comigo na cama. E daí, acordava de manhã, tava lá, né? Ela tranquila, sem roupinha, dormindo na cama. Onde der, a roupinha tava em algum lugar, né? Da cama, assim, do outro lado da cama. Daí olhar, tá tudo bem. Você ia acordar um dia, ela ia ter jogado a roupinha no lixo, sabe? Você não ia nem ter visto. E daí, um desses dias, eu acordei, acho que no momento antes dela poder esconder, ela tava sem a roupinha e ela tava lambendo os pontos. E daí ela arrancou um ponto. Ah! Daí eu já fiquei desesperado, meu Deus do céu. E daí o negócio aberto lá. Daí eu espirrei o sprayzinho antisséptico, passei o algodãozinho, a gaze, né, como o médico pediu. Eu tava fazendo todo dia, né, limpando a ferida. Ele falou que, só limpa se tiver secreção, mas eu todo dia dava uma espirradinha ali, Você tava limpando. E daí tive que levar no veterinário. Daí ele falou, não, relaxa que é só o ponto de fora. Isso aí é o de menos, mas a gente vai ter que anestesiar de novo. Eu falei, ai meu Deus. A gente vai ter que anestesiá-la de novo. Nesse dia eu envelopei o sofá com papel filme, com plástico filme, sabe? E eu falei assim, bom... Se ela tiver um probleminha de novo, né? Pelo menos fica mais fácil de limpar. Você, tipo assim, impermeabilizou o sofá. Falou, não, agora aqui tá... Obviamente não deu certo, ela arrancou fora. Claro, tipo, ela falou, não, eu quero fazer minhas coisas aqui livre, eu quero, tipo, curtir aqui. Ai, gente, tadinha. Mas, tipo, realmente os pontos... fecharam, secaram direitinho, sem problema. Ela ficou ótima. Ah, tudo perfeito. Foi a... Ficou, ela tava ótima, ela tava com o ponto estourado, mas ela não tava com dor, porque ela tava com dor ali nos primeiros dias da recuperação, e daí ela realmente ficava meio num canto, ela não miava, que ela mia muito o tempo inteiro, ela tá miando, né, e é dela não, bem. Ela é bem conversada, né? E daí não miava, ela ficou com aquela expressãozinha meio diferente no rosto, né? Fica mais no canto, aí você sabe, tipo, tá, eu acho que ela está com dor. Por isso que eu falava, quando ela tá gritando desesperada do colírio, eu sei que ela não tá com dor. Porque eu já vi ela com dor, né? Não é dor, é outra coisa. Mas essa sua observação realmente é muito interessante, né? Com dor, a probabilidade é deles ficarem mais... recolhidos mesmo. Uhum. É tipo de guardar energia quando eles estão com dor, né? Ficar quietinho, não mexer demais, não miar muito. É o que realmente acontece. Sim. Quando eles começam a dar esses escândalos, geralmente não é a dor. É realmente incômodo com outra coisa. Uhum. Mas não é a dor, né? É porque não quer ser segurada, é porque não quer pingar o colírio, é porque não quer usar roupinha, porque é outra coisa, com certeza. Caraca, a Cleo é muito maravilhosa. Eu tô muito apaixonada por ela, porque ela é assim... Tipo, a casa é minha... Eu faço o que eu quiser, sabe? Ninguém manda em mim. Ela é muito rebelde. Eu tô, tipo, muito apaixonada. Agora ela deve estar com uns 8, 9 meses, assim, de idade. Isso, quase... Amanhã ela faz 9 meses, que o médico colocou lá como se né, ela tivesse nascido 14 de julho, que foi o cálculo que ele fez. Então amanhã ela faz 9 meses. Entendi. Ai, que amor. Então ela ainda é uma gata, uma jovem adolescente, ainda pode tocar muito terror. Ih, super. Nossa, toca o terror sempre. É maravilhosa. E aqui, você vai voltar com ela pro interior? Você vai deixar ela ser criada por vó? Então. Na cidade grande. Aí que tá o meu grande não. Eu quero muito voltar com ela, que faz falta. Ela tá lá. Claro, a companhia é maravilhosa, né? Mas o bem que ela tá fazendo pro meu pai, em especial, me deixa bastante balançado. É sério? É sério. Assim, o meu pai sempre foi o cara, não vai ter animal nessa casa, não quero saber de animal. Ah, eu adoro essas histórias. Nunca e não sei o quê. A minha irmã sempre pedia gato, meu pai nunca. Nunca deixou. Daí eu tava com a gatinha lá dele... O que você vai fazer com essa gata? Você vai trazer pra cá? Porque não vai. E não sei o que, como que você vai fazer com essa gata? Aqui não vai, aqui não quer. É, você vai fazer o que? Você tá arrumando sarna pra se coçar? Você tá arrumando problema? Não sei o que você vai fazer com essa gata? Isso é responsabilidade. Eu falei, tá, mas eu vou fazer o quê? Eu vou soltar lá na rua? Não, não vai. Eu falei, então. O que eu faço? Ué, pai. Não tem o que fazer. Daí, né, foi todo um trabalho pra ela vir a primeira vez. É, veio de carro, na caixa, daí tadinha, né? Foi... bastante estressante, principalmente a parte de entrar no carro, faz barulho de porta de carro, ela fica muito desesperada. Ela fica muito nervosa. Muito nervosa. Até a minha mãe foi me visitar lá em Telêmaco pra... Tipo, ela chegou num dia pra gente viajar no outro, porque ela tava preocupada de como a gata ia reagir. Ela tava mais preocupada que eu. Uhum. E no final foi bom que ela foi, que daí depois ela ficou no banco de trás com a Cleo no colo, que a Cleo tava muito desesperada. Tadinha. Muito desesperada, assim, de carro. Acho que ela não gosta. É a movimentação também, realmente incomoda muito e tudo, é estranho. E daí meu pai é apaixonado. Conversa com ela o dia inteiro. E aí seu pai, tipo assim, quando ela chegou aí, ele achou... É, fica chamando ela de filha, e faz carinho, e daí faz não sei o que pra ela. E daí, agora cheguei aqui pra passar Páscoa, tá com um coraçãozinho, meu pai é cardiologista, né? Daí tem um daqueles coraçãozinho, tipo aquelas bolinhas de apertar, anti-estresse. Uhum. Daí eu falei, o que é isso aqui dele? Olha, eu que dei pra ela, eu ganhei aí de representante de remédio e decidi dar pra ela essa coisinha aqui. Ela não caça, mas ela gosta de ficar brincando. Ah. E tudo. E daí meu pai de manhã era sempre um cara mais mal-humorado e tal. E daí minha mãe começou a falar, não, mas ó, teu pai agora, tipo, acorda e fica conversando com a gata. E faz não sei o que pra gata. E fica conversando com ela, pergunta como que ela passou a noite. Ai, Braga. E daí ela, minha irmã, mandando o vídeo dele conversando com a gata, tipo, que daí eles botaram tela na janela, dela fica na janela. E daí ela ficou olhando. Ela adora ficar vendo o movimento, né? Imagino. Adora ficar vendo o movimento. Daí meu pai conversando com ela. Ah, o que que você tá olhando aí? Tá vendo o cachorro? Tá vendo não sei o que? E ele fica horas conversando com ela. Então daí ficou meio sentido de levar ela de volta pra Telêmaco por isso. Que transformação! Pelo bem que ela tá fazendo do meu pai. Tipo, tá com humor melhor, tá mais leve, assim. É, e tá amaciando ele mesmo, assim, né? Eu adoro essas histórias, porque eu acho que às vezes o seu pai não sabia que podia ser tão legal ter um bichinho em casa, tão divertido, assim. É, eu acho super legal, assim. Que bom que eles estão se dando bem. E a Cleo gosta dele também, né? A Cleo também tá se dando bem com ele. Ah, adora, adora. É sempre assim, tipo... Ai, que coisa gostosa. Qualquer coisa dele, o lugar dele do sofá, agora é dela. Ela fica naquele lugar. É o lugar que ela quer ficar, né? Ai, que gostoso isso. É, daí às vezes também a minha irmã, que daí mora com os meus pais, manda foto. Daí, sei lá, meu pai tá trabalhando, deixou uma calça em cima da cama. A Cleo tá em cima da calça dele. Por causa do cheiro dele. É. Falar, ah, o meu humano aqui. E daí eles ficam disputando, né? Nossa, que massa. Meu pai e minha mãe ficam disputando a atenção. Então eu tô lá em Telêmaco e daí tava recebendo mensagem lá. Eles, olha só, a Cleo tá dormindo do meu lado da cama. Agora ela tá do meu lado aqui. Ah, mas agora ela tá na minha casa. Então eles ficam meio que disputando, assim. De quem que ela gosta mais, né? De quem que ela gosta mais. Nossa, Braga, que delícia. Eu adoro isso. Porque eu acho que pode... Essa relação realmente pode deixar seu pai mais leve mesmo, assim, mais... Sim, sim. Tá fazendo super bem, assim. É, que coisa gostosa. Nossa, que coisa boa. É sempre bom, assim, pensar que a Cleo chegou tão despretensiosamente na sua vida e trazendo tantas transformações, assim, né? Sim, várias. A gente vê tantas essas histórias, tipo, o bichinho realmente apareceu pra você e falou, pronto, tá, agora estamos juntos. E tem isso, né, dela ser muito de presença, ela não gosta de ficar sozinha, então ela sempre vai estar perto de alguém, isso quando ela não quer contato físico mesmo. É. Então ela é muito cativante por ser tão carentinha, assim, ela acaba sendo muito cativante. Ela é participativa também, né? É isso. Ela quer participar de tudo, ela quer estar por dentro do que tá rolando ali, assim. De tudo. Que gracinha, Cleo. Nossa, ela é barata. Eu fiquei muito feliz, assim, de vocês terem se encontrado. De verdade, acho que... Ah, foi maravilhoso. Tem coisas que são pra ser mesmo. Que gostoso que ela apareceu na sua vida e que vocês estão super se dando bem. Fiquei muito feliz, de verdade. Braga, que gostoso conversar sobre a Cleo, sobre essa entrada dela na sua vida, essas transformações que aconteceram. Muito bom. Espero que vocês sejam ainda parceiros aí por... Muitos anos, considerando que um gato doméstico vive aproximadamente uns 14 anos. Então, viva aí muito tempo ainda com você, com a sua família, fazendo bem pra vocês, porque realmente, que delícia. E quero te agradecer demais por esse papo, foi ótimo. Foi, assim, muito... Eu tô me sentindo meio babaca de ficar falando termos em inglês, sabe? Mas é tipo uplifting, assim. Foi tipo aquela sensação de tipo, pô, que coisa boa, que bons ares, assim, que gostoso. Os ouvintes adoram quando tem histórias, assim, boas, sabe? Felizes. Quando foi o episódio da Gabi e do Matheus, que eles contaram do resgate do Pufão, quando o Puf sumiu. Nossa. Todos os ouvintes, tipo assim, nossa, eu tava muito nervosa com isso. Tá, eu também, eu fiquei muito nervosa com o Puff fora de casa. Todo mundo compartilhando junto. Mas, Braga... nossa, ele ficou... Ai, Puff. Puff deu um susto na galera, né? Deu mesmo. Eu quero te pedir pra você fazer o jabá da RDM. Fala pro ouvinte aonde que ouve a RDM, como é que faz pra ouvir vocês, onde que encontra o RDM, quem não conhece ainda. E, inclusive, ouvintes, eu já estive lá gravando com o Braga, com a Gabi, com o Thiago. Vou deixar o link do episódio aqui, a gente falando sobre animais no terror. Foi um barato esse episódio. E faz o jabá, Braga. Deixa o contato pra galera encontrar vocês. Eu ia até sugerir esse episódio já fica até de sugestão, porque é um episódio muito bom. Eba! Foi excelente. Bom, gente, você pode procurar a gente nas redes sociais, né? No Instagram como República do Medo, e no Twitter, no Facebook, no TikTok, como a RDMcast. Nós somos um podcast semanal, né? Todas as quintas-feiras somos exclusivos do Spotify. Todas as quintas tem o nosso episódio principal e nas terças-feiras, a cada 15 dias, a gente tem um episódio mais curto, né, de 15 a 20 minutos ali para discutir as coisas um pouco mais rápido, né? Nosso foco tá sempre ali no horror, no cinema, na cultura, na literatura. Então, para quem gosta, né, dessa temática, crimes reais e o horror na cultura, às vezes a gente fala até de coisas tipo linha direta, assim, não necessariamente coisas de horror, mas o horror de uma maneira mais ampla. Vocês podem procurar a gente. E agradeço de novo, Carol, pelo convite. Ah, foi muito gostoso. Aqui eu fico muito feliz de poder falar da Cleo, ainda mais que você me ajuda em vários momentos ali. Né, quando eu descobri a doença lá da Cleo, a micoplasmose, né, você foi uma das primeiras pessoas que eu mandei mensagem falando, ó, né, tal coisa, pra também entender melhor, né, você ajuda a dar uma acalmada na gente, né, de falar, não, ó, as coisas são... Ah, não, uma Cleozinha vai ficar 10, ela é ótima, assim, muito jovem, forte, vai viver uma vida muito longa e saudável, e feliz ainda, e deixar vocês muito malucos ainda. Ah, obrigado. É esse que é o objetivo dela. Vai. E é isso, gente. Braga, um beijão, muito, muito, muito obrigada, e até a próxima. Este programa foi editado por Audi Edições.